trabalho pra você. Coisa bem fácil. Me dá a mão. É pra ser segurança. Oi. Bem-vindo à pizzaria Freddy's. Você já conheceu eles? Eles quem? Foxy, Bonnie, Chica e Fred. Nos anos 80, crianças desapareceram. Que isso? Foi por isso que o lugar fechou. A polícia procurou no Fred's. Oi? Mas nunca achou as crianças. Que doideira. Crianças fantasmas? Controlando robôs gigantes? Como eu faço pra parar eles? Não faz.